Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal Devências. E hoje quero continuar aqui com vocês com a nossa série de Dragon Quest 11, logo após os eventos do último episódio, que enfim desmascaramos Mordegon, né, que estava se fazendo de bonzinho, o Rei Carnélia, acabou mostrando quem realmente ele era, derrotamos ele, porém algo estranho aconteceu, né, no momento em que derrotamos ele, ele conseguiu ver aquele espíritozinho que voltou no tempo com a gente, e ele falou que a gente não era o único que tinha desafiado o fluxo do tempo e que nós nos arrependeríamos por isso, e realmente nos arrependemos, né, porque surgiu um monstro gigante chamado de Calasmus, né, que na história normal do jogo tinha sido interrompido a lanterna de Erduin pelo próprio Mordegon, né? Ele falou que o único que vai reinar no mundo sou eu e ele destruiu a lanterna de Erduin, não deixando que o Calasmus ele retornasse, né? Um monstro gigante. E agora estamos aqui na cidade dos Watchers para ver o que nós podemos estar fazendo aqui, né, pessoal? Então vamos continuar aqui, espero que vocês possam apoiar deixando o gostei, isso ajuda muito o canal. Se inscreva se for novo por aqui e ativem as notificações através do sininho para não perder nenhum conteúdo novo do canal, beleza? Então vamos seguir aqui, pessoal, vamos ver o que nós podemos fazer. Olha, é um menininho? Bem-vindo, Luminério, o Elder aguarda à frente. Observadores reunidos para encontrar você. Grande honra, vá agora, apresse-se. Beleza, pessoal? Vamos ver aqui, então, esse ancião aí. E muito obrigado aí pelo apoio de todos, pessoal. Fico muito contente aí em compartilhar essa história de que me agradou tanto, cara, que foi esse jogo aqui. Então, bora. Aquele item ali no centro é muito bom, hein? Este é o ancião. O Watcher, o observador mais sábio. Elder lives for all time, sees all, sleeps much, wakes seldom. Um ancião vive por muito tempo, vê tudo, dorme muito, desperta sozinho. Thought would wake for Luminary, but no. Pensei que ele despertaria pelo Luminary, mas parece que não. Listen. Tell Watcher story. Look. Escute. Conte a história dos observadores. Observe. Um mural, né? Ancient times. Calasmus comes. Seeks power. Power of Yggdrasil. Em tempos antigos, o Calasmus veio, procurando poder, poder da Yggdrasil. Brings evil, monsters, miasma, destruction. Trouxe mal, monstros, miasma, destruição. But miasma Yggdrasil é doença, tá? Sees, sends savior. Mas Yggdrasil viu, enviou o salvador. Erduin, Luminary, ancestral. Erduin, Luminary, ancestral. Rides Cetacea, crosses Erdria, gathers companions. Montou em Cetacea, atravessou Erderea, conseguiu companheiros. Drustan, warrior. Serenica, sage. Morkant, sorcerer. Drustan, guerreiro. Serenica, sábia. Morkant, é mago ou sacerdote. Join forces. Make sword of light. Long battle. Dark one defeated. Peace returns. Uniram forças. Fizeram espada da luz. Uma batalha longa. Dark one defeated. A paz retorna. Então isso quer dizer que o Dark One não era o Mordegon, mas o Calasmus. But if they beat him, what's he doing back? Mas se eles derrotaram ele, por que ele tá fazendo de volta? Not know. Não sei. But know this. Your birth. Your coming. You are light. Light to banish dark. Mas saiba disso. Seu nascimento, sua vinda, você é a luz. Luz para banir a escuridão. But how? Not know. Mas como? Não sei. Seedling. Mudas. Huh?
Ancião! Ancião, despertou! Elder speaks! Silence! Listen! Ancião fala! Silêncio! Escutem! Seedlings of Yggdrasil. Seedlings know all. Mudas de Yggdrasil. Mudas sabem de tudo. Seedlings! Yes! Mudas, sim! Give gift! Follow! Temple of Dawn! Deu presente! Seguir! Templo do Amanhecer! Muito bom. Mudas sabem de tudo. Ancião disse, palavras importantes. Vá para o prefeito. É o templo do prefeito, esperando o Luminary. Caras, isso é muito importante, né, caras? Muito legal. Esse mural aqui a gente viu, né? Ó, essa seção é uma aparência muito antiga. Isso mostra um dragão nobre junto de Yggdrasil, a árvore do mundo. Legal. Ó, aqui o... Essa seção parece um mural, né? Isso é algum... Tá. Tá, é aquela parte do templo do... Que a gente foi do templo lá, né? Ó. Calasmos e seus minions. Seus servos. Certo, pessoal. Esse item aqui é muito importante. A gente tem que pegar, tá? Dante encontra a última chave. Agora a gente pode pegar o quê? O quê? Itens! Give me itens, players! Agora nós vamos atrás de mais itens. Itens importantes, itens trancafiados naqueles baús que a gente não poderia abrir antes. Mas a gente é malandrops, hein, rapaz? Tá achando o quê? Nós vamos atrás de itens agora, hein? Vamos descer aqui. E aqui nesse Templo do Amanhecer vai acontecer alguma coisa muito importante, hein? Então bora pra lá. Vamos ver o que vai acontecer, né? Cara, estou muito contente. Esse jogo é muito bom, cara. Que jogo espetacular, cara, pra falar a verdade. Então, bora. Aê. Luz guia, queima. Luz sagrada, queima desde o início. Assim, os textos eram pra ser tudo assim, ó. Bem facinho de ler e bem rápido. Certo. Será que ainda vai achar nosso amiguinho lá, o menininho? Carinha aquele? Ou a gente já encontrou ele e eu não... Ó, aqui as mudas, né? As mudas de Yggdrasil. Vamos ver o que vai acontecer agora quando a gente falar com ele. Feelings ancient. Sacred. Protect land. Remember. Mudas são antigas, sagradas, protegem a terra, lembra? Feeling here, remember? But not Dark One. Not how to beat. Mudas aqui lembram, mas não do escuro, não como derrotar. Feelings below, on land, three feelings. These two remember. Perhaps how to beat. Mas as mudas lá debaixo da terra são três mudas. Essas podem também lembram. Talvez como derrotar, talvez. Guiding light here. Raise hand. Luz guia aqui. Eleve sua mão. A gente já pegou isso uma vez, né? Wait, the mark. Esperem, a marca. Light just gets squished down into that little thing? Ele já tinha falado isso, né? Uou, toda aquela luz só foi naquela coisinha pequenininha? Guiding Light de novo, né? Ótimo. Isso aí a gente precisava mesmo, de novo. Sabe-se lá pra quê, mas nós pegamos. Guiding Light. Flame of Yggdrasil. Creator of Erdrea. Awakens power. Power of Luminary. Luz guia. Chama de Yggdrasil. Criador de Erdrea, desperta poder, poder do Luminary. Will be useful. Help to find.
find how to beat. Será útil. Ajudará a encontrar. Encontrar como derrotar. Here, Elder. Aqui, Elder. Hmm? Ancião. Oh, o bichinho tá ali. Elder. Ancião. Must awaken power. Power of companions. Devo despertar o poder. Poder dos companheiros. Elder walks. Please be. Ancião despertou. Seja bem-vindo. Companions have light. Light of hope. Must kindle. Strengthen. Companhias tenham luz. Luz da esperança. Deve ser gentil. Fortifique-os. Leaves of Yggdrasil. Children of World Tree. Shine forth. Folhas de Yggdrasil. Crianças da Árvore do Mundo. Brilhem. Dante e seus companheiros aprenderam novos feitiços e habilidades. Novos painéis foram desbloqueados na construção do personagem. Eric e os outros têm o seu potencial total liberado e seus níveis foram aumentados. Dante também lembra de todos os lugares que ele visitou. Agora ele é capaz de retornar para todas as localizações ao mesmo tempo usando o Zoom. Oh, yeah! I feel amazing! Oh, sim, eu me sinto muito bem. Some say light brings dark. Luminary brings dark one. Not so. Mistaken. Alguns dizem que a luz traz a escuridão, que o Luminary traz o Dark One. Não mesmo. Engano. Luminary must end this. Break cycle. O Luminary deve acabar com isso, quebrar o ciclo. Ick Dragons. Blessing. A bênção do Yggdragon. É um dragão, né? Oh! Elder! Ancião! Pensei que ele tinha morrido. Walking tires, Elder. Walking tires, Elder. We will carry. Despertar cansa o ancião. Caminhar cansa o ancião. Nós iremos carregar. Well, to the lands below. Let us seek out these seedlings. Muito bem, para as terras abaixo. Vamos procurar por essas mudas. Engraçado, não voltou o pensamento deles, né, caras? Chama sagrada. Pegue isso para as mudas da superfície. Veja memórias de Yggdrasil. Encontre todas as três mudas. Pergunte a outros observadores. Observadores sabem muito. Observadores sabem onde encontrar. Beleza, pessoal. Com isso aí acontecendo, tudo voltou ao normal, tá? Tudo que a gente tinha foi ao máximo. Todos os níveis voltaram ao seu normal, né? Olha lá, todos os níveis ficaram em seu máximo. Até a Verônica aumentou o nível dela. A Serena, todos voltaram ao seu nível que eles estavam, tá? Então agora o bicho pega, né, caras? Eu vou deixar o grupo assim por enquanto, tá? Vamos confirmar aqui. Certo? Vamos no Character Builder. Certo? Eu vou esquecer tudo ali o que eu aprendi. Não, facas. Ah, tá do jeito que eu deixei. Interessante. 99, caras. Eu vou aprender isso aqui tudo, ó. Vai ser bem mais útil. Vou aprender isso aqui. Aê. Agora sim o nosso ataque. Aê, muito bom. Beleza. Agora é interessante subir aqui também, ó. Beleza, mas ainda vai faltar muito ponto. Tem que aumentar muito o nível, cara. Esse aqui aumenta a possibilidade de raio Int. Bem útil. Dodge Chance e Critical Clan. Isso aqui o que que é? Divide.
Isso aqui é muito bom, cara. Beleza. Acho que por enquanto é isso. Não tem muito mais o que fazer. Veronica. Ela voltou, né, caras? Ah, vamos ver aí. Beleza, pessoal. Então vamos sair daqui, então. E continuar a nossa história. Nossos personagens agora estão bem overpower. Uma coisa que eu não gostei é que eles poderiam... Sei lá, não sei o que poderia ser feito, né? Pelo menos para eles voltarem a ter as experiências que eles viveram, né? Durante todo o jogo. Eu acho que seria interessante isso. Mas, a princípio, o que nós vamos fazer? Nós vamos ir para qualquer acampamento, tá? Vamos para qualquer acampamento primeiro. Vambora. É, a música tá mais épica do que nunca, hein? Vamos... Retification. Eu quero resetar aqui as do Hendrick. De... Escudo. Isso. Certo. Beleza. Bom, a princípio, eu quero deixar ele do jeito que ele tava. Com two-handed. Beleza, pessoal. A princípio, a gente vai se focar, tá? Em ir atrás desses, desses locais importantes, tá? Depois, pessoal, de eu fazer isso, aí sim eu vou atrás dessas chaves, tá? A gente começa no próximo vídeo já indo atrás dessas chaves que a gente pode abrir agora. Desses locais secretos que a gente pode abrir, que são muitos, cara. Então, nesse aí, eu vou me focar em ir nas... Nessas mudas, a princípio, né? Certo, é só olhar o mapa, apareceram algumas coisas. Já vou aproveitar e já vou reto aqui, então. Vamos reto aqui, que daí já vai aparecer o local que é pra gente ir. Ó, é bem aqui mesmo, ó. Certo, vamos entrar aqui. Laguna de Gondolia. Laguna de Gondolia Whale Station. Então vamos ver. Vamos ver o que temos pra cá. Será que temos inimigos aqui também? Porque eu tô brabo, rapaz. Então vambora. Certo. No fim, voltamos ao passado. E a coisa só ficou pior ainda, caras. O que parecia estar resolvido, a gente acabou com tudo, né, caras? De uma certa maneira, a gente resolveu, né? Porque a gente conseguiu trazer a Serenica de volta. Serena, né? Não a Serenica. A Serenica é a antepassada dela. Mas, no fim... É complicado, né, caras? É complicadíssima a situação, né? Mas vambora, vamos resolver e deixar de choramingar. Vamos tocar na muda. Vamos ver o que vai trazer essas mudas aí. Serenica é uma mulher, então, né? You all saw that too, right? Vocês viram aquilo também, certo? Yes. That man. The mark on his hand. Oh. You don't think? Sim, aquele homem, a marca em suas mãos. Ah, vocês não acham? I do. And I've a feeling you've the same instinct, laddie, eh? That was Erdwin, the luminary of legend. Sim, eu tenho. Eu tenho o sentimento que... O mesmo instinto que vocês, garotos. Aquele era Erdwin, o luminary da lenda. Well, we've seen that they forged the Sword of Light together. But that doesn't tell us what happened with Erdwin's lantern. Tá, agora ficou estranho. Ele tem a memória do que já aconteceu, e isso fica estranho, né? Bem, nós vimos que eles forjaram a Espada da Luz juntos. Tá, mas aquilo não diz o que aconteceu com a lanterna de Erdwin. Tá, tudo bem. Isso aí eles viram agora. We need another seedling, laddie. Precisamos de outra muda, garoto. Tá. Aparentemente é simples as coisas aí, né? Será que a gente já volta direto pra muda? Não. A música é épica, né, caras? Certo, vamos lá. Important items. Calamus Flute. Vambora. Vamos para a segunda, então? Tá, a segunda aparece para cá. Vamos direto para lá e vamos ver o que acontece, né?
A baleia é rápida pra caramba, hein, cara. Zioar Drest, Whale Station. Bora. Essa música aqui é massa, né, caras? Música épica. Vamos aqui. Wormwood. Parece que tinha alguma coisa ali. Parece aquelas músicas do... que tinha da Disney. Tem inimigos aqui. Tem inimigos aqui, hein? Inimigos diferentinhos, hein? Vamos bater neles. Que bonitinho. Sabercats. Oh, não bate não, hein? Uou. Uou, uou, uou. Ah, é? Ela faz diferença pra quando ela quer. Meu! Dark Sabercat. Vamos voltar aos tempos de Hendrick Apelôncio? Toma aí, filhão. Backup, é? Ei, isso é sacanagem, hein? É. Vi. Agora o bicho pega. Sea Splitter. Legal. Onde é que eu aprendi isso? Não sei onde é que eu aprendi isso, mas aprendi. Frizzle. Isso é bom. Bom pra caramba. Another one bites the dust. Bastante experiência, hein? Sai fora, gato. Ele vem correndo. Ó. Sai fora. Vamos ver o que tem aqui. Experiência pra caramba eles deram. É, mas aqui também apareceu o outro depois, né? Serenica. Fizeram um upgrade ali na baleia, hein? Wow! Did you see that? That was one well-dressed whale. Uou, vocês viram aquilo? Aquilo que era uma baleia bem vestida, hein? Cetacea looked very tough all of a sudden, didn't she? Could dressing her up like that be the key to getting through to where Calasmos is? Cetacea parecia muito forte de repente, não parecia? Por causa daquela vestimenta que ela estava, parece ser a chave para chegar aonde Calasmos está. I suspect it might. Suspeito que sim. Well, let's not jump to conclusions. First we need to see what the next seedling has to show us. Bem, não vamos pular conclusões. Primeiro nós vamos ver o que a próxima muda tem a nos mostrar. Beleza, pessoal, vamos para a próxima muda então. Vamos pegar aqui o zoom e vamos para Angrilá. Angrilá. Bora, certo? Estamos em Angrilá. Aqui as pessoas não vão nos reconhecer, hein? Me diga, viajante, você é Dante? Príncipe de Dandrazion, sim? Sabia, quando a lanterna de Erduin caiu dos céus, o Grande Mestre nos disse que você chegaria logo. Desde o dia do nascimento, o Grande Mestre Peng aguarda você a sua vinda. Por favor, não mantenha ela esperando mais. Ih, ela tá viva, rapaz. Você é ele, não é? O Luminary. É a maior honra encontrar você, enfim. Grande Mestre Peng, o líder do nosso templo comandado... pra dar as boas-vindas. É, rapaz, tem mais coisa pra fazer do que a gente pensa aí. Inclusive missão, hein? Mas vamos atrás é da...
da muda de Yggdrasil. Tem muita coisa pra fazer ainda, caras. Cetacea we saw, wasn't it? Flying toward the dark star. Aquela era a Cetacea que nós vimos, não era? Voando em direção da Estrela Negra. I suppose that means she really was the key to breaking through to the Dark One. Suponho que ela é a chave para destruir e chegar até o escuro. But what exactly do we need to do to dress her up like the old heroes did? Mas o que exatamente precisamos fazer para vesti-la da maneira como os velhos heróis fizeram? In another pickle, are we? Em outro problema, hein? Where did you spring from? De onde você veio? If you're looking to give Cetacea a little more oomph, you'll be needing the help of the sage Serenica. Se você está procurando dar a Cetacea um pouco mais de oomph, não tem uma tradução, né? Uma melhoria, uma elevação, você precisará da ajuda da sábia Serenica. But to do that, you'll need to find her, of course, which will require another memory. Mas para fazer aquilo, precisará encontrá-la, é claro, o que irá necessitar de outra memória. Another one, but we've visited all the seedlings. Outra, mas nós visitamos todas as mudas. Come a little closer, would you, Veronica dear? My eyes aren't what they used to be. Vem um pouco mais perto, Verônica querida. Meus olhos não são o que costumavam ser. Yes. You're not quite as you should be, are you? Sim, você não é como você costumava ser, hein? Why does that matter? Por que isso importa? Here, pop this on for me. Aqui, coloque isso por mim. Eu não acredito, cara. Verônica, querida, é verdadeiramente você? Eu não acredito. Well, I'll be. Bem, eu serei. Eu não acredito. Serena, join your sister over here, will you? Serena, junte-se à sua irmã aqui, por favor. As I'm sure you're well aware, your destiny is to guide the Luminary. When the two of you get together and pray with all your hearts, well, then miracles can happen. Tenho certeza que vocês estão bem avisadas. Seu destino é guiar o Luminary. Quando vocês duas ficam juntas e rezam com todo o seu coração, bem, então milagres podem acontecer. But this wasn't possible with Veronica in her reduced state. Mas isso não era possível com Verônica em seu estado reduzido. Who are you? Who are you really? Quem é você? Quem é você de verdade? Now, are you ready to fulfill your destinies? I'll need you to pray like you've never prayed before. Can you do that for me? Agora, vocês estão prontos para completar seus destinos. Preciso que vocês rezem como nunca rezaram antes. Vocês podem fazer aquilo por mim? Que legal, cara. Hmm.
What could this mean? O que pode isso querer significar? I think it means they've turned into a tree? Acho que significa que elas se transformaram em uma árvore. Come closer, Luminary. The tree has something to show you. Venha mais perto, Luminary. A árvore tem algo a mostrar pra você. Legal, né, caras? Cara, sem enrolação, vamos ver o que vai acontecer. Serenica. Que legal, caras. Morkant, wherefore wouldst thou? Morkant, o que é que você fez? Tanto poder. Isso queima dentro de mim. Então esse é o poder do escuro. Tinha minhas dúvidas quanto a isso, né? Eu tinha minhas suspeitas quanto a ele. Of all the lowdown. De tudo o mais baixo. Betrayed by the very man he trusted most. Traído pelo homem que ele mais confiava. That's how the luminary of legend died? The poor thing. Foi assim que o luminary da lenda morreu, pobrezinho. The tree is still glowing, I see. I rather think it might have more to show you. A árvore ainda continua brilhando. Vejo. Eu acho que ela ainda tem coisas para mostrar. Joguem suas moedas. Tá, eles estão falando que não acreditam do jeito que ele morreu, né? Joguem suas moedas. Eu acho que Morkant era Mordegon. Eu acredito isso. E vocês? Eu acho que o Morkant era o Mordegon. Se tornou o Mordegon, na verdade. Tenho quase certeza disso. Sem ter visto a história nem nada, pessoal. Tenho quase certeza disso. No weapon save the sword of light may end the dark one's life. Nenhuma arma se colocaria no lugar da espada da luz que possa acabar com a vida do Dark One. Cannot be used. No luminary now. Only he may wield. É isso que ele quis dizer, não há um ciclo. Precisa do luminary para acabar com aquele ciclo. Isso não pode ser mudado. Não há luminary agora. Só ele pode empunhá-la. Thus. Cannot kill, but can imprison. Serenica.
Nós não podemos matá-la, mas podemos aprisioná-la. Serenica? Ela é muito bonita na Serenica, né, cara? Friends, lend me thy powers that I might bind him and banish him forever. Amigos, empreste-me seus poderes para que eu possa aprisioná-lo e bani-lo para sempre. Nossa, ela é muito bonita, cara. Calasmos. Foi isso que aconteceu. What now, Serenica? What doth the future hold for thee? E agora, Serenica, o que o futuro aguarda para você? The sword of light belongeth with the world tree. I mean to bear it thence. A espada da luz permanecerá com a árvore do mundo. Eu ficarei com ela até então. Thereafter, I shall venture forth upon a quest. I shall seek him out. I shall find him. E depois eu irei me aventurar em uma aventura e irei procurar por ele. Eu irei encontrá-lo. Ah, a Serenica que botou ela ali dentro. Erdwin, my love, I will be reunited with thee. I swear it. Erdwin, meu amor, eu irei me reunir com você, eu juro. Que filha da mãe, cara, o... Ah, foi isso. Ela voltou no tempo também. Que espada é aquela ali, cara? A esfera do tempo. Eu só preciso quebrá-la e... Só o Luminary pode. Wherefore? Am I not strong enough? Que há? Eu não sou forte o bastante? That I might have seen thy face, but once more before I passed. Mas que eu pudesse ver o seu rosto pelo menos uma vez antes de eu falecer. Que coisa, cara. Será que ela se transformou na guardiã do tempo? Foi. So sad. Isso é tão triste. So Erdwin's lantern was no star, nor was it the luminary's final resting place. Então a lanterna de Erdwin não era uma estrela, nem o local de descanso do luminary. Caras, agora a gente revelou tudo para nós. Será que a Verônica volta como criança? Voltou como criança. You've done as you were meant to do, girls. You've given the luminary the guidance he needed. Vocês fizeram o que deveriam, garotas. Vocês deram ao luminary a guia que ele precisava. We saw it too. We saw what happened to Serenica. What she became.
Nós vimos também. Nós vimos o que aconteceu com Serenica, o que ela se tornou. She's still there, you know. Up in that tower. And she still holds the key to defeating the Dark One. Ela continua lá, sabia? Lá naquela torre, e ela ainda mantém a chave para derrotar o escuro. How come you know about all this stuff anyhow? Didn't it all happen centuries ago? Como é que você sabe disso tudo de qualquer jeito? Se isso tudo aconteceu há séculos atrás? How indeed, my inquisitive young friend. Perhaps I had better show you. Mais coisa. É muito, de fato, meu garoto perguntador, né? Questionador. Talvez eu tenha que mostrar você. Ela é um morcante, será, cara? Mas como? You? Você? Não faz sentido, cara. Yes, me. Morkant, Erdwin's erstwhile companion. Sim, sou eu, Morkant, o companheiro de Erdwin. Não faz sentido, cara. Todo mundo falou que tá preocupado que o Morkant tá aqui. E sobre a morte da Serenica e do Erdwin. E ela preocupada que ela voltou, deixou de ser uma árvore. Vamos ver o que vai acontecer aqui. There was a voice, you see. A voice inside my head. As Erdwin raised his sword to smite the Dark One, it spoke to me. Havia uma voz, entendeu? Uma voz na minha cabeça. Enquanto Erdwin elevava sua espada para acabar com o Dark One, isso falou comigo. Strike him down, it said. Kill him, and I will grant you power beyond your wildest dreams. Acabe com ele, mate-o. Eu irei dar a você o poder além dos seus sonhos mais ferozes. I tried to close my heart to those intoxicating words, but before I knew what was happening, my friend lay at my feet. Eu tentei fechar meu coração para aquelas palavras maliciosas, mas antes que eu soubesse o que estava acontecendo, meu amigo estava no meu pé. The Dark One's power filled me, corrupted me, poisoned my mind. I became Mordigan. O escuro, o poder do escuro me corrompeu. Envenenou minha mente. Eu me tornei Mordegon. But even then, a part of me held out against the darkness. In time, it took on its own form, and that is who stands before you now. Mas mesmo assim, uma parte de mim lutou contra a escuridão. Em tempo, isso tomou forma, e é assim que ela está diante de você agora. Now Mordigan is defeated, and so I too must fade. But I have one last prophecy for you before I go. Agora que Mordegon é derrotado, eu também devo desaparecer. Mas eu tenho uma última profecia para você antes que eu vá. The Timekeeper awaits you, Luminary. In a place north of the World Tree, the power of the Watchers will take you there. O Guardião do Tempo aguarda por você, Luminary. No local a norte da Árvore do Mundo, o poder dos Observadores levará você lá. Now, go and give the Dark One our hiding. And bring this story to an end. Agora vai e acabe com o escuro. E traga essa história a um fim, enfim. Cara, tinha muita coisa sem contar, né? There he goes. I guess we'd better get moving, huh? Sounds like we need to go see the Watchers. Lá vai ele. Eu acho que é melhor irmos indo. Parece que nós precisamos ir ver os observadores. Veronica e Serena aprendem a poderosa magia de Pep Power. Burst Pep Power. Caras, é muita informação, né? Nossa, cara, muito bom. Certo, caras, é muita história. Porém, pessoal, nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, caras, porque eu gostei demais. Tem muita coisa pra fazer ainda. Mas vou ficando por aqui. Se puderem deixar o gostei, isso ajuda demais o canal. Se inscreva se for novo por aqui e ativem as notificações através do sininho.
para não perder nenhum conteúdo novo do canal. Pessoal, muito obrigado de verdade, fiquem muito bem, valeu e até o próximo episódio de Dragon Quest 11. Falou!